Olá, meus amores! Hoje, como prometido, vamos falar sobre música country. Na verdade, mais especificamente, vamos falar sobre um blues country composto no ano de 1934 por Kokomo Arnold, nome artístico do cantor James Arnold, que nasceu no dia 15 de fevereiro, mesmo dia que eu, do ano de 1901, ou seja, 101 anos antes de mim. James Arnold nasceu na cidade de Lovejoy Station, estado norte-americano da Geórgia. Era descendente de ex-escravos e, assim como seus antepassados, criou-se como um catador de algodão em fazendas de grandes estancieiros brancos. Foi lá que Kokomo Arnold entrou em contato com o blues mais raiz que possa existir. Eu estou falando daquele blues do começo mesmo, das origens desse gênero musical. Eu estou falando de um blues que de fato contava todas as dificuldades, as tristezas das vidas destes pobres trabalhadores rurais negros, seja com relação à sua árdua jornada de trabalho no campo, ou seja com relação às inúmeras injúrias e preconceitos raciais que eles sofriam. Estas canções de blues eram cantadas por estes trabalhadores tanto em seus momentos de festa e de comemorações culturais, quanto nos próprios momentos de trabalho, como uma forma de aliviar as tristezas e também como uma forma de protesto. Foi ainda durante a época que trabalhou como catador de algodão nestas fazendas que Kokomo Arnold aprendeu a tocar violão, ensinado por seu próprio primo, que também trabalhava naquela mesma fazenda. No início dos anos 20, James Arnold decide mudar-se de casa pela primeira vez. Ele vai tentar a vida na cidade de Buffalo, Nova York, onde de dia ele trabalha numa mina de aço e de noite ele toca em clubes noturnos para tentar iniciar sua carreira como músico. Ele viveu esta mesma dupla jornada de trabalho em outras duas cidades, Gary, Indiana e Pittsburgh, Pensilvânia, antes de se mudar para a cidade de Glen Ellen, no estado de Mississippi. Foi lá que ele conheceu uma atividade muito mais lucrativa e também muito mais perigosa. Eu estou falando do contrabando de bebidas durante a época da lei seca nos Estados Unidos. Pois é, agora Kokomo Arnold contrabandeava de dia e de noite continuava tocando seu violão e cantando em clubes noturnos da cidade. No finzinho dos anos 20, mais especificamente em 1929, ele se mudou para a cidade de Chicago, estado norte-americano de Illinois, onde a prática do contrabando imperava. Só que logo em 1933, a venda de bebidas alcoólicas nos Estados Unidos deixou de ser ilegal e, portanto, os contrabandistas foram praticamente todos à falência, incluindo o nosso Kokomo Arnold, que então tinha em suas mãos somente sua carreira musical para se sustentar. Foi assim que ele começou a procurar alguma gravadora onde ele pudesse registrar suas próprias composições e também outros blues que ele havia aprendido ao longo do tempo. Naquele mesmo ano de 1933, Kokomo Arnold viria a fazer sua primeira gravação, que não teria tanto sucesso assim. Mas no ano seguinte, senhoras e senhores, puxa vida, Kokomo Arnold descobriria uma mina de ouro. Ele teria gravado a nossa música de hoje e fez tanto sucesso, mas tanto sucesso, que ele acabou compondo outras 4 continuações para a nossa música de hoje. Vocês acreditam nisso?
Pois é verdade. Senhoras e senhores, prepare-se para este clássico tanto do blues, quanto do rock, quanto da música country. Eu estou falando de uma canção intitulada Milk Cow Blues, ou em português, o blues da vaca leiteira. Kokomo Arnold gravou seu Milk Cow's Blues na cidade de Memphis, estado do Tennessee. Também lá, ele já havia gravado no ano anterior sua primeira canção, intitulada Rainy Night Blues, ou em português, o Blues da Noite Chuvosa. O tema da nossa música de hoje se divide em 4 tópicos que se complementam. O primeiro deles é a tristeza pela manhã, a tristeza ao despertar. Tudo começa quando o nosso eu lírico acorda para mais um dia e já acorda triste para mais um dia triste. Ele cumprimenta a tristeza, cumprimenta o dia e então começa suas lamentações, que desembocam no nosso segundo tópico. Este tópico é o abandono da mulher amada. O nosso eu lírico tinha ali uma companheira, seja ela esposa ou namorada, que o abandonou, que foi embora, o deixou sozinho. E ele sente muito a sua falta, ele lamenta a sua ausência e, detalhe, a culpa por ter ido embora. A culpa não é dele, segundo o nosso eu lírico. A culpa é dela. Em seguida, ele vai falar sobre o nosso terceiro tema. Ao mesmo tempo que sua namorada o deixou, a vaca leiteira do nosso eu lírico também fugiu, deixando-o ainda mais sozinho e, desta vez, impedindo que ele se abasteça de leite e manteiga. Gente, só não vê quem não quer. É inevitável para quem ouve comparar a mulher e a vaca. Olha que coisa mais dantesca. E por fim, o nosso eu lírico encerra a nossa música de hoje com o quarto e último subtema. Este seria a certeza de que a mulher amada do eu lírico que foi embora vai se arrepender muito por tê-lo deixado, pois ela jamais encontrará alguém tão bom quanto ele para ser seu par. E é isso. Por incrível que pareça, gente, esse tema da comparação da figura feminina com uma vaca leiteira é um dos temas mais frequentes das músicas de blues daquela época. Pois é, na minha pesquisa eu encontrei um monte de música que também fala sobre isso. Algumas com o mesmo nome da nossa música de hoje, Milk Cow Blues. E eu vou confessar que isso me confundiu bastante. Eu demorei para entender algumas coisas, porque tem vários Milk Cow Blues. O próprio Kokomo Arnold, ele se aproveitou de que este tema era tão conhecido e ao mesmo tempo tão disseminado que ele gravou o Milk Cow Blues 1, 2, 3, 4 and 5. Ele gravou 5 versões de Milk Cow Blues. Não da mesma música, mas de músicas diferentes, cada uma sendo a continuação da outra. Estas gravações aconteceram do ano de 1934 até 36. E lembrando que a gravação de Milk Cow Blues No. 5 não é a última gravação que temos com uma música que contenha este tema. Por isso que é muito confuso. Eu pesquisei, eu juro que eu não estou dizendo nenhuma confusão para vocês, mas eu, na hora de pesquisar, me confundi muito. Li, reli várias vezes até finalmente entender e poder explicar com propriedade aqui para vocês. Bem, estas raízes do tema, esta popularidade do tema,
explicam por que a canção de Kokomo Arnold fez tanto sucesso instantaneamente assim, da mesma forma como os seus outros 4 Milk Cow Blues também acabaram fazendo muito sucesso, embora não tanto quanto este da nossa música de hoje. Quanto à estrutura melódica da canção, estamos diante de uma melodia muito simples, como quase toda canção de blues. Nossa música de hoje se divide em 2 tipos: as estrofes de 3 versos e as estrofes de 4 versos. Nas estrofes de 3 versos, Kokomo Arnold faz o seguinte: ele canta o primeiro, dá uma interseção ali com a guitarra, canta o segundo, que normalmente é a repetição do primeiro, mais uma interseção com a guitarra, e o terceiro ele emenda com a próxima estrofe, sem interseção. As estrofes de 4 versos são um pouco mais complexas. Ele canta os 2 primeiros versos sem nenhuma interseção. O terceiro, ele canta uma pequena ponte, principalmente em palavras cuja sílaba tônica tem o som I, como por exemplo, need. É isso que ele fala. Ou então, please. Esta seria a ponte da nossa música de hoje. Daí, ao final do terceiro verso, interseção com a guitarra, e o quarto não tem interseção. Ele junta com a próxima estrofe. Juntos. É uma melodia muito simples. Uma letra também muito simples, repleta de informalidades, repleta de interlocuções. Seja com a tristeza, ou então com Deus Nosso Senhor, ou até com a própria mulher amada, que o nosso eu lírico chama de Mama. Mas apesar de tudo isso, apesar de toda essa simplicidade quase tosca, estamos diante de uma canção que encantou gerações de artistas do blues, do country e futuramente até do rock and roll. Estamos diante de uma canção que até pouquíssimo tempo atrás fazia parte do imaginário da grande maioria da população rural estadunidense. Portanto, nossa música de hoje não pode ser desvalorizada, desconsiderada, apenas por conta de sua simplicidade estrutural. Ela deve, sim, ser questionada, problematizada por conta de sua misoginia. Isso eu concordo. Mas isso é outra história. Bom, no ano de 1937, o cantor Robert Johnson gravou nossa música de hoje também em ritmo de blues e fez também um modesto sucesso. De modo que eu vou deixar a versão de Robert Johnson de seu Milk Cow Blues aí embaixo na descrição do vídeo para vocês conferirem. Nos anos 40, 2 irmãos da família Willis regravaram também o nosso Milk Cow Blues, porém afastando-se um pouco do blues, encaminhando-se mais para o country que nós conhecemos atualmente. Estes irmãos eram John Lee Willis, o caçula, que gravou nossa música de hoje em 1941, e Bob Willis, o mais velho, que gravou nossa música de hoje em 1946. Já adianto que a versão de John Lee Willis fez muito mais sucesso, mas para nós aqui, a versão de Bob Willis é mais importante. De qualquer maneira, vou deixar as duas aí embaixo na descrição do vídeo para vocês conferirem. E agora explico por que a versão de Bob Willis é mais importante para nós. Porque nesta canção, Bob Willis acrescentou alguns versos de sua própria autoria e retirou alguns daqueles antigos de Kokomo Arnold. Esta versão reestruturada por Bob Willis serviu de base, serviu de exemplo para a regravação de maior sucesso de toda a história desta nossa canção e a minha preferida, aquela que eu vim a conhecer para contá-la aqui hoje para vocês.
a gravação na voz do novato Elvis Presley, em um de seus primeiros discos na gravadora Sun. Elvis também era um garoto do sul do país, que também cresceu ouvindo blues e country, e mais tarde, é claro, o rock. Elvis era grande fã de Kokomo Arnold e quis gravar o Meu Cow Blues de forma inigualável. Sabe por quê? Porque é em ritmo de rock. E eu gosto muito mais de rock do que de blues e de country, então eu sou suspeito para falar. Ouçam todas as versões que eu vou postar aí embaixo na descrição e depois vocês me contam lá nos comentários qual vocês mais gostaram. Ok? Sabe por que também que eu acho que a versão do Elvis é imortal, estupenda, perfeita, maravilhosa? Por causa do comecinho, da introdução. O Elvis começa assim, devagarinho, como se fosse uma balada romântica. Oh, well, I woke up this morning and I look out the door. I can tell you that old milk cow by the way she low. Daí ele próprio se interrompe, ele diz, hold it, fellas, that don't move me. Let's get real going for a change. Isso quer dizer, peraí, meus amigos, isso não mexe comigo. Vamos nos entregar de verdade para variar. E depois dessa pausa, Elvis se entrega. Ah, como se entrega. Well, I woke up this morning and I looked out the door. I can tell you that a milk cow, I can tell where she was and if I've seen my milk cow. Please let me go home. I ain't got no milk and butter since that cow been gone. Essa versão do Elvis, na verdade, é mais um rockabilly do que um rock and roll. Esse termo rockabilly foi cunhado no começo dos anos 50 para designar aqueles cantores de rock, como por exemplo o próprio Elvis ou então Carl Perkins e entre outros, que misturavam o rock and roll com o country. O ritmo rock and roll já vem um pouco do country, né? Uma mistura da música country com inúmeros outros gêneros, mas aqueles cantores que puxavam mais para o lado do country do que para qualquer outro gênero ficaram conhecidos como rockabilly, entende? Porque é a mistura do verbo rock, que ao pé da letra no inglês significa balançar. Tanto é que ninar um bebê significa rock the baby, ou então cadeira de balanço é rocking chair. E a dança do rock é bastante balançada, né? Então por isso que tem esse nome. Rock and roll quer dizer balançar e rolar. Mas o termo rockabilly é uma mistura de rock, balançar, com a palavra hillbilly, que seria uma espécie de caipira em bom português. Então seria o balanço caipira, entenderam? É mais para essa vertente que a versão do Elvis se encaminha. Ok? Então é isso, gente. Obrigado pela paciência de vocês no nosso programa de hoje. Vamos ficando por aqui. Até a próxima. Um abraço no coração de vocês. Beijos na alma de cada um. E semana que vem voltamos com os Jazz Standards. Espero que tenham gostado deste programa de hoje sobre o country. Tchau! Até lá!